that. Not out of who? You know, we need this whole machine. Hey, we're stolen. Then I would have died all the time. Okay. Hey, or down. Okay. Okay. Professor, deixa eu fazer uma mágica. O quê? Fecha os olhos. Tá fechado. Tá fechado? Sim, ó. Tá vendo? Viu? Minha visão tá feita. Opa. Ó, vou fazer uma mágica, tá? É. Agora que estreou a prova. Bad shot! Vai! Apaga a memória, apaga a memória, apaga a memória! Apaga a memória, apaga a memória! Apaga a memória, apaga a memória! Apaga a memória de alguém. Tá, tá bom. Apaga a memória! Agora... Deixa eu pegar todos eles. Peguei. E, gente, o que vocês querem? Eu quero 1 milhão de cookies. Eu quero Robux. Não. Eu vou sortear. 100 mil Robux pra você. E 100 mil cookies pra você. E 100 mil o quê? Eu quero 300 mil. Tá doido? Daí é uma empresa de cookies. Elas têm isso. Tu pega todos os cookies do mundo. Você vai ficar obeso assim. É bem pra saúde. E Robux também. Não, Robux é nada. Aliás, eu não tenho tal de Robux. Mas sabe o que tem? O que? Cookie. Cookie é meu coração. Sai fora. É meu. Meu. Ai! Se for assim, eu como todos. Mas, o que não é pra gente, você não vai me dar, não dá cookies? Não, não vou mais. Tá pensando o que eu tô pensando? Tô pensando muito nisso. Mas isso é um plano muito prático. Jack, que foi? Apaga a memória, apaga a memória! Apaga a memória, apaga a memória, apaga a memória! Apaga a memória, apaga a memória! Onde é que eu tô?
bloquinho, meu. Agora minha vingança está pronta. Vou comprar meus Robux e meus cookies. Vai dividir comigo, né? No. Eu só divido com noobs. Não com Bacon Harris. Mas o Bacon Harris são noobs. Mas o Bacon Harris tem um cabelo de bacon. E eu amo o bacon. Eles estão maltratando de mim. Eles estão me provocando. Porque você é o Bacon Harris. Você está me provocando. Todo mundo quer se é Bacon Harris no vídeo. Na vida real. Oh my gosh, não existe cabelo de bacon? Não. Então eu vou arrumar um cabelo de bacon. Get go fresh. Sem pisar no molhado. Oh my gosh. Oops. Não, acabou. Para dirigir. Ah, oi. Thank you.
Dun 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 Você não viu isso? Ouviu? Se você viu, deixa o seu gostei. Se você não viu, deixa o comentário. O comentário mais incrível eu vou dar. Quer dizer, se algum dos comentários tiver hashtag Godzilla lindo, eu dou coração, é? Hashtag Godzilla lindo. Mas se não fizerem isso, eu ficarei muito brabo. Do ruim e atacado. Que vocês sabem que, que eu não gosto que eu fique atacado e do ruim. Então... Opa!